Seja bem-vindo a mais um episódio do quadro Você Sempre em Alta, uma série de vídeos onde eu ensino estratégias e táticas que tu pode utilizar para também se tornar um investidor ou uma investidora sempre em alta, ou seja, uma pessoa comum que pega uma parte do seu dinheiro, migra para a bolsa de valores e consegue potencializar sua rentabilidade com segurança e tranquilidade. E mais, lucrando independentemente se as ações estão subindo ou se as ações estão caindo. Porque a Bolsa de Valores é muito mais do que somente um investimento em ações. Grava isso. E o tema do episódio de hoje é blindagem. Como não ser nem arranhado pelas quedas das ações. A maioria dos investidores que estão começando, das pessoas que estão conhecendo a Bolsa de Valores, elas vêm com um olhar rentabilidade, rentabilidade, rentabilidade. O que eu quero é ganhar mais dinheiro. Meu Deus, estou deixando de ter rentabilidade. Tudo na cabeça é só rentabilidade. Elas só pensam em retorno, elas não pensam em risco, elas só pensam em rentabilidade. Elas ficam enfeitiçadas com aqueles gráficos de alta da bolsa que as pessoas mostram para ela com alguns objetivos por trás, né? Mas elas ficam 100% enfeitiçadas, só querem saber como que eu ganho mais, como que eu ganho mais, e fica um negócio meio neurótico mesmo. Sendo que as pessoas mais ricas do mundo, a primeira coisa que elas pensam é em proteção. Por que que é em proteção? Porque não adianta nada tu ganhar dinheiro, tu conseguir multiplicar o teu dinheiro se tu perder tudo depois. Faz sentido? Então, qual é o processo mais correto, mais lógico? Primeiro, eu sei como proteger o meu patrimônio. Quando eu invisto meu dinheiro, eu vou lá e pego e faço o seguinte, ó. Eu pego meu dinheiro, coloco ele dentro de uma máquina. Essa máquina se chama uma carteira de investimentos. Certo? Equilibrada com método, com estratégia, de forma que faça com que esse dinheiro se multiplique. Faz algum sentido eu colocar meu dinheiro nessa máquina sem antes eu conseguir blindar esse meu patrimônio? Porque pode ser que eu ganhe e depois eu perca. E aí, o que que adiantou? Eu fiquei rico, fiquei pobre. Pronto. Voltei para a estaca zero. Às vezes, depois de anos, eu volto para a estaca zero se eu não blindo o meu patrimônio. Então, meu primeiro objetivo tem que ser proteção, blindagem do patrimônio. Tanto que o maior investidor do mundo, ele tem uma frase que é o seguinte: regra, quem é esse cara? Warren Buffett, tá? O maior investidor do mundo. Ele diz o seguinte: regra número um dos investimentos, nunca perca dinheiro. Regra número dois, nunca esqueça a regra número um. Por que é que ele fala isso? Por que é que todas as pessoas ricas, desde o início, não é só depois que tem um patrimônio gigantesco, se preocupam com proteção, blindagem do patrimônio, por causa do seguinte, ó, entenda isso para tu nunca mais pode esquecer disso, tá? Digamos que tu vá lá e invista R$ 1.000 em ações, e aí tu foi lá e investiu R$ 1.000, e aí tu passa por um momento de queda de 50%, como aconteceu várias vezes só nas últimas 2 décadas aí, já aconteceram 4 vezes, quedas maiores que 50%, maiores que 60% 2 vezes já, só nos últimos 25 anos aí. E o que acontece? Tu passou por essa queda de 50%. Agora tu tinha 1.000, agora tu tem R$ 500, tá? Saindo de R$ 500, tu perdeu 50%. Quanto tu tem que valorizar o teu dinheiro para tu voltar a ter os mesmos R$ 1.000 de antes? Quanto que tu acha? Manda nos comentários aí. Perdeu 50%, quanto teu dinheiro agora tem que se valorizar para tu chegar nos mesmos R$ 1.000 de anteriormente? Me diz. 50% de volta? Na verdade, não. Na verdade, esse teu dinheiro tem que se valorizar em 100% para tu voltar para a estaca zero. Não é para ganhar dinheiro. Não é para tu ter nenhuma rentabilidade. Tu volta para estaca zero. Por quê? Saindo de R$ 500, se tu rentabilizar 50%, tu chega em R$ 750. Não em R$ 1.000, porque agora tu tem um patrimônio menor. Entende? Então, quando cai 50, tu tem que render 100%. Quando cai 60, tu tem que render 150%. Quando cai 70, tem que render 233. Quando cai 80%, tem que render 400% para tu empatar, para tu voltar para o zero a zero. É por isso que é tão importante tu te blindar das quedas. É por isso que é tão importante, primeiro, a tua primeira preocupação ao investir tem que ser proteger o teu patrimônio. Senão tu vai ser só mais uma pessoa que investe, ganha por um tempo e depois perde. E não consegue construir um patrimônio grande o suficiente a longo prazo, de forma que tu consiga realizar os teus maiores objetivos. Que eu não sei se é tu conseguir morar numa casa específica, que não é onde tu consegue morar hoje, se é tu fazer viagens que tu imagina, que tem na tua cabeça, mas que hoje tu não consegue bancar, se é tu viver da renda dos teus investimentos, se é tu conseguir ter a renda que tu tem hoje trabalhando, só que sem precisar trabalhar, não sei. Não sei quais são teus objetivos, mas o fato é que se tu não te preocupar com proteção
com blindagem de patrimônio, vai ser simplesmente uma marolinha. Vai acontecer uma alta, tu vai lucrar, sim, tudo bem, depois vai perder. Ou tu vai começar perdendo, vai ser muito mais difícil lucrar. Por isso que proteção é a primeira preocupação. Proteção em primeiro lugar, tá? Uma pergunta que eu recebo muito: poxa, Vinícius, seguro de vida vale a pena? Plano de saúde vale a pena? Seguro de carro vale a pena? De automóvel? Poxa, será que isso vale a pena? Para e olha para as pessoas mais ricas. O que que elas fazem? Todas têm. Por quê? Porque elas têm isso dentro, não é só para os investimentos, é na esfera da vida como um todo. Eu sempre preciso de seguros para várias áreas da minha vida. Poxa, se eu tiver um seguro de vida, claro, vai depender do seguro de vida, da modalidade. Por exemplo, eu tenho seguro de vida resgatável, tá? Não vou falar sobre isso especificamente, profundamente, mas só te dando um overview da situação, uma visão geral. Eu tenho seguro de vida que é resgatável, eu pago um valor muito pequeno perto da cobertura que eu tenho, de forma que se eu falecer, fica para minha esposa uma grande quantidade de dinheiro. Se eu tiver uma doença muito grave, eu vou receber muito dinheiro para o tratamento. Então eu pago muito pouquinho para ter a possibilidade de ter um ganho muito maior. É assimetria isso. Eu pago pouco para ter um ganho muito maior caso algo venha acontecer que eu não estava sendo contemplado, não estava na minha vista, eu não conseguia enxergar. Plano de saúde vale a pena? Poxa, talvez tu passe a vida inteira pagando plano de saúde sem usar. Só que talvez tu tenha uma doença que seriam milhões para tu conseguir um tratamento e tu tem no plano de saúde. Então, tu paga um pouquinho para conseguir muito mais, entende? Seguro de carro vale a pena? Poxa, pode ser que tu nunca use, mas se tu precisar e tiver a perda total, e mais, não é só o teu carro. Se tu bater, por exemplo, num Porsche, vai ser bem caro e der perda total nesse Porsche se tu não tiver seguro. Entende? Então o seguro tu paga um pouco para tu conseguir ter um ganho muito maior no caso de um evento inesperado. Falando de investimentos, é a mesma coisa. Tudo isso aqui são mecanismos de blindagem, são mecanismos de proteção. Quando eu estou falando de investimentos, é a mesma lógica. Eu posso ter uma perda muito grande nos investimentos? Posso. Se eu investir só em ações, posso ter uma perda muito grande? Claro que pode. Claro que pode. Por quê? Porque várias vezes as ações caíram mais de 45, 50, 60% assim, ó, sem dar nenhum sinal. O que que é assim? Em semanas, em meses, no máximo em um ano e alguns meses. Entende? Então tu pode passar por uma grande perda. Só que se tu tiver investimentos seguros, aí tu não é nem arranhado por essas quedas. Por quê? Vou te explicar. Olha só. Por que que a gente contrata um seguro? Seguro de vida, um plano de saúde, que é uma espécie de seguro. Um seguro de carro. Por que que a gente faz isso? Porque a gente não consegue prever o futuro. Não consegue, ninguém consegue prever o futuro. A gente não sabe o que vai acontecer. Não sabendo o que vai acontecer, eu preciso me preparar para que coisas anormais aconteçam na minha vida. Vou te contar um exemplo. Olha só, eu sou um cara extremamente cuidadoso no trânsito. Extremamente cuidadoso. Só que teve um dia, o único dia na minha vida que eu fiquei sem seguro de carro. Foi um dia que eu estava numa viagem, eu e minha esposa. E aí, o que aconteceu? Eu fui sair de um posto de combustível para uma rodovia. E eu olhei para o lado direito, não via nada, olhei para o esquerdo, não via nada, olhei para o direito de novo, não via nada, e entrei. Quando eu entrei, deu bem no ponto cego ali do carro. E aí, quando eu entrei na rodovia, um carro veio e desviou de mim por muito pouco. Ele ia me dar no meio. No meio. O único dia que eu estava sem seguro de carro, porque eu ia fazer a vistoria, não lembro se eu estava trocando de seguro, o que que eu estava fazendo, mas eu tinha que fazer a vistoria, eu ia fazer na hora, na viagem mesmo. E foi em Gramado, no Rio Grande do Sul. E aí o que acontece? Aquele foi o dia que eu quase passei por uma colisão no carro. O único dia que eu estava sem seguro. Entende? Às vezes, um piscar de olhos, uma coisa acontece e a gente não sabe. Doença, por exemplo. Do nada, eu tive a minha vesícula inflamada e eu tive que tirar a vesícula no final de 2017. E eu quase tive que ir para UTI, deu um monte de problema, um monte de transtorno. Só que, será que eu esperava isso? Poxa, sempre fiz atividade física, sempre me alimentei bem, tudo certinho, tudo como manda o figurino, mas aconteceu, eu não tinha como prever. Se eu não tivesse plano de saúde, eu não ia ser tão bem atendido, ou ia ter que pagar muito caro. Além disso, poxa, se eu não tivesse, ainda até um pouco mais além, se eu não tivesse investindo, eu ia ficar dependendo só da minha renda do trabalho, eu fiquei mais de 30 dias parado. Então, entenda uma coisa, a gente não consegue prever o que vai acontecer. Eu, que sou extremamente cuidadoso, quase bati o carro. Eu, que sou extremamente cuidadoso também com a minha saúde, com a alimentação, com tudo isso, o que acontece? Eu tive que tirar a minha vesícula.
Fiquei 30 dias, mais de 30 dias parado. Então, coisas podem acontecer que não estão na nossa visão. Poxa, Vinícius, tá tudo certo. Tá tudo certo com o mundo, a pandemia tá passando, tudo vai passar, vai ficar bem, tá surgindo vacina, as ações vão só subir. Aí daqui a pouco começa um monte de lockdown na Europa de novo, uma segunda onda da pandemia. As coisas podem acontecer, quer dizer que vai rolar, quer dizer que vai intensificar, quer dizer que vai ser pior que março, que antes. Gente, não sei. Quem te disser que sabe é um grande charlatão. Na verdade, ninguém sabe. Muita gente quer se passar, quer dar imagem que sabe mais que os outros, mas ninguém sabe o que vai acontecer no futuro. Por isso, eu preciso de mecanismos de proteção. E existem os investimentos seguros. O que que são esses investimentos seguros? São investimentos que eles funcionam de uma forma um pouco diferente que o seguro do carro, por exemplo. O seguro do carro, o que acontece? Tu tem um carro com o valor, digamos, de mercado de 50 mil reais, tá? Que é mais ou menos o preço de um carro popular, zero, por exemplo, 50 mil reais. Acredito que seja essa faixa de preço. Então, por exemplo, se tu bate o carro e tem uma perda total, tu vai receber os 50 mil reais do teu carro. Então, teve uma perda, aconteceu alguma coisa, tu fica blindado, tu recebe a mesma quantidade de dinheiro que tu tinha, tu não perde patrimônio. Os investimentos seguros se comportam de uma maneira diferente. Esses investimentos seguros, eles são antifrágeis. O que que são antifrágeis? Eles não só se mantêm no mesmo patamar. Eles não só se mantêm no mesmo patamar. Eles fazem o seguinte. Olha só, dá uma olhada nessa xícara aqui. O que que acontece? O que acontece com essa xícara se ela cair no chão? Ela quebra. Simplesmente quebra, tá? Se eu tivesse uma xícara de borracha, o que aconteceria com essa xícara de borracha? Cairia no chão, ela ficaria no mesmo estado dela, no estado natural, no estado de borracha, tá? O que que é a borracha? É algo antifrágil? Não. É algo rígido. É algo que mantém, depois de um caos, um momento de caos, um momento de queda, ela mantém o seu patamar atual e não muda. O que que é antifrágil? Antifrágil, o melhor exemplo seria um ser mitológico, a Hidra. Não sei se você ouviu falar. Eu já joguei joguinhos quando eu era criança e tinha a Hidra lá nos joguinhos, até tabuleiro tinha. O que que é a Hidra? A Hidra é um ser que tem várias cabeças e quando tu poda, tu corta uma cabeça da Hidra, surgem duas novas. Ou seja, ela se beneficia do caos. Com os investimentos seguros, investimentos da bolsa de valores diferentes das ações. Quando tu combina esses investimentos com as ações, que eu já vou te mostrar quais são esses investimentos, tu consegue justamente isso. Não apenas se blindar das quedas, mas inclusive lucrar nos momentos de crise. Se tu entrar no meu Instagram é @marinovinicius, tá? Tudo junto, @marinovinicius. Se tu entrar no meu Instagram, tem uns destaques lá, uns stories salvos. Nesses stories salvos, tem um nome lá, um deles é Resultados. Tu vai ver vários alunos meus do programa Investidor Sempre em Alta que conseguiram passar por todas as quedas das ações de 2020 e estão lucrando normalmente. Tem gente lucrando 18% no ano, tem gente lucrando 27% no ano, tem gente lucrando 40% no ano. Por quê? Porque eles não focam só em rentabilidade, rentabilidade, rentabilidade. Eles focam também em blindagem, investir de forma antifrágil. Eu vou lucrar se as ações subirem? Sim. Eu vou lucrar se as ações caírem? Também. Por quê? Porque eu estou exposto de uma maneira antifrágil. Eu me beneficio com o caos e me beneficio também com a ordem. Por isso que eu preciso de método, de estratégia para investir. Não é simplesmente chegar lá, compra ações e deixa até morrer que no fim vai dar tudo certo. Não é assim que funciona. Senão tu vai estar sendo um investidor da esperança. Que vai lá, investe o seu dinheiro, depois fica rezando, torcendo para a realidade se adequar às suas próprias expectativas. Tudo vai dar certo, vai subir. Vamos lá. Não é assim que funciona. Por favor. Tua primeira preocupação tem que ser na tua blindagem, na tua proteção. Então, o que que é um investimento seguro? É um investimento que se valoriza quando as ações vão mal. Quando as ações sobem e tu está investindo em ações, ok, tu está ganhando dinheiro. Agora, o que que acontece quando as ações caem? Essa é a pergunta que eu te faço. Tu perde dinheiro? Se tu perde, tu não é um investidor sempre em alta. Tu não tá na classe dos investidores sempre em alta. Por quê? Porque tu simplesmente não consegue estar sempre em alta. Tem momentos que tu tá em queda, tu participa das quedas. Por quê? Porque tu não tem investimentos seguros. Se tu tiver investimentos
seguros. Esses investimentos, nos momentos em que as ações caem, eles se valorizam mais do que a queda das ações. Vou te mostrar exemplos pontuais, tá? Que aconteceram, são inegáveis, não é opinião, é dado, tá? Então, o que acontece? Se as ações caem um determinado percentual, esses investimentos seguros se valorizam mais que esse percentual de queda. Por que que acontece isso? Por que que esses investimentos seguros são antifrágeis? Porque existe uma assimetria convidativa quando a gente está investindo em renda variável, quando a gente está investindo na bolsa de valores. Que assimetria convidativa é essa? O que que significa assimetria convidativa? Seguinte, quando tu compra alguma coisa na bolsa de valores, ou qualquer investimento da renda variável, tu pode perder no máximo 100% do que tu investiu. Se tu fizer totalmente escolhas erradas, sem método, sem estratégia, só seguindo dicas, tu pode perder o máximo 100%, todo o valor que tu investiu. Tu nunca pode perder mais que isso, tu nunca vai ficar devendo, tá? Agora, em contrapartida, quanto que tu pode ganhar investindo em uma ação? Quando que tu pode ganhar de valorização investindo em um fundo imobiliário? Quanto que tu pode ter de valorização investindo em dólar? Quanto tu pode ter de valorização investindo em ouro? Não tem um limite. O teto é de vidro. Eu posso achar que tem um teto. Ah, eu posso ganhar no máximo 100%. Aí, simplesmente aquele teto, ele é rompido e pode subir mais, como várias vezes subiu mais. Se tu for olhar de 2011 até 2020, foram quase 300% de alta. O dólar saiu de 1,50 e foi para quase R$ 6. Então é muito mais do que 100%. Como tu tem mais espaço para valorização em qualquer investimento da bolsa do que espaço para queda, existe essa assimetria, ou seja, essa maior possibilidade de ganho e uma menor possibilidade de perda. Por isso que tudo, foca nisso, ó, tudo aquilo que sobe sempre sobe mais do que aquilo que cai. No longo prazo, tudo aquilo que sobe, sobe mais do que aquilo que cai. Ah, Vinícius, mas eu olhei um dia, teve um dia específico lá que as ações caíram 4% e o dólar não subiu 4%, subiu menos. Poxa, estou falando de investimento, eu não estou falando de especulação. Quando tu especula, tu olha dia a dia. Quando tu investe, tu olha horizontes de meses, preferencialmente anos. Se tu vai analisar um investimento ou outro, tu analisa anos, tu não analisa meses, dias, semanas. Tu não precisa nem olhar para os teus investimentos todo dia. Não precisa. Tanto que eu sou avisado e notificado do que está acontecendo no mercado financeiro pelos meus alunos menos inexperientes e mais assustados, que ainda não estão dominando totalmente o método, que entraram há pouco tempo no programa, que executam o método há pouco tempo. Eu tenho alunos que, assim como eu, desligam totalmente das notícias. Por quê? Porque é totalmente desnecessário. Porque quando tu combina esses investimentos seguros com as ações, tu consegue estar sempre em alta. Como que tu consegue estar sempre em alta? Olha só, por causa da antifragilidade. Vou te dar exemplos pontuais de coisas que aconteceram, não é opinião, é dado, é número, não tem como fugir disso. São dois os principais investimentos seguros, tá? Que eu quero que tu tenha clareza total hoje. Primeiro investimento seguro se chama dólar. Como assim? O que que acontece? O dólar, a gente pode perceber que ele sempre se valoriza em momentos de crises domésticas, de crises no nosso país, no Brasil. Por quê? Eu vou te explicar toda a dinâmica, tu vai entender o porquê. Mas se a gente pegar na história, a gente vai ver. Toda vez que teve uma crise no Brasil, o dólar se valorizou. As ações caíram, porque está tendo uma crise no Brasil. O que que é uma ação? Uma parte de uma empresa. Se está tendo uma crise no país, muito provavelmente as empresas estão vendendo menos. Como elas estão vendendo menos, estão lucrando menos. Se elas estão lucrando menos, o preço das ações vão cair, tá? Só que, à medida que elas caem, a gente vê também o dólar subindo. Por que que o dólar sobe? Porque o dólar, como que é definido o preço do dólar, a cotação do dólar? Como que isso é definido? Até 99, existia o regime fixo do dólar. O dólar tinha um preço fixo em reais, tá? Era determinado pelo governo, ele era corrigido conforme uma taxa do governo, mas ele tinha um preço amarrado pelo governo. A partir de 99, começou a se adotar o regime de câmbio flutuante. O que é isso, regime de câmbio flutuante? Como acontecia, e acontece até hoje, nos países mais desenvolvidos. Então, é o seguinte. Quanto mais dólares tem no nosso país, quanto mais fácil é encontrar dólar, ou seja, mais dólares tem no nosso país, mais barato ele está. Quanto mais os investidores estrangeiros tiram dólares do nosso país, mais escasso ele fica, mais difícil de ser encontrado ele fica. Por isso o dólar sobe, tá?
Por que que isso acontece? Por que acontece essa dinâmica entre ações e dólar? Olha só. Talvez você saiba, talvez não, mas sempre entre 40 e 60%, na faixa de 50%, às vezes oscila para mais, às vezes para menos, do dinheiro investido na nossa bolsa de valores aqui no Brasil é do investidor estrangeiro. Então ele tem centenas de bilhões de reais investidos aqui, tá? E aí o que que acontece? Se está tendo uma crise no nosso país, no Brasil, o que que os investidores estrangeiros vão fazer? Pensa com o olhar deles, com a ótica deles. Pensa se fosse tu investindo num outro país. Poxa, estou vendo que tem uma crise no Brasil, será que eu vou deixar meu dinheiro lá, num país que é subdesenvolvido, que não é nem desenvolvido, tem uma economia que sim é muito mais frágil do que vários grandes países, economias grandes do mundo? Será que eu vou deixar meu dinheiro lá? Ou eu vou tirar meu dinheiro de lá e vou investir em um país que está melhor, que está indo bem, que a economia está crescendo? O que que eu vou fazer? Eu que sou investidor e estou fora. Vou tirar meu dinheiro do Brasil. Entende? Então ele começa a vender ações aqui no Brasil. Quando ele vende muitas ações, o preço das ações cai. Se ele vende as ações, ele vai deixar o dinheiro parado aqui, com a poupança rendendo 1,4%, com o Tesouro Selic rendendo 1,9%? Não, ele vai pegar esse dinheiro e vai sacar do Brasil. O Brasil tem crise. Então ele faz o quê? Tira dólares do país. Com isso fica mais difícil de encontrar dólar. Aí o dólar sobe, o preço do dólar sobe. Por isso que a gente viu o dólar em 2011 a 1,50, em 2020 a quase R$ 6. Entende? É que nem se tu for parar para pensar, por que que edições de carros, que são edições limitadas, por que que vinhos específicos são extremamente caros? Bolsas de várias marcas, relógios de edições limitadas custam o quê? 30 mil dólares, 40 mil dólares, 50 mil dólares, carros valendo milhões, sendo que tem um carro muito semelhante, só que não é de uma edição limitada, com um preço 5, 6, 7 vezes menor. Por quê? Porque é escasso. Tudo aquilo que é escasso vale mais. Isso é o que manda na economia. Em tudo funciona assim. Tudo aquilo que é mais escasso vale mais. Tá? E aí, essa é a dinâmica. Quando os investidores estrangeiros estão vendendo ações, o preço das ações caem e eles tiram dólar do Brasil. Tirando dólar, fica mais difícil de encontrar dólar. Assim, o preço do dólar sobe. A recíproca também é verdadeira. Em momentos de crescimento da economia, o que acontece? Investidores estrangeiros, eles começam a focar em investir no Brasil. Por quê? Porque agora o Brasil está crescendo. O Brasil está crescendo, então eu quero aproveitar também esse crescimento e fazer o meu dinheiro crescer junto com o Brasil. Então eles colocam dólares deles aqui no nosso país. Com isso, o dólar ele fica mais fácil de ser encontrado, fica menos escasso. Aí ele passa a valer menos. Entende? E esse dinheiro ele é focado para comprar ações de empresas porque agora elas estão crescendo. E com isso, muita gente comprando, muito dinheiro sendo investido em ações, faz com que as pessoas que já têm ações, para quererem vender, elas começam a aumentar os preços. Por isso que o dólar cai e as ações sobem. Entende? Então a gente vê no longo prazo essa dinâmica, quando uma coisa sobe, a outra cai. Quando uma coisa cai, a outra sobe. Exceto em momentos de crises internacionais. Quando tem uma crise internacional, aí as ações podem subir e o dólar pode subir junto também. Por quê? Porque o medo de uma crise internacional, que isso possa causar algum efeito no Brasil, por mais que não esteja materializado causando, pode fazer com que os investidores estrangeiros tirem seus dólares do Brasil por medo que algo possa vir a acontecer. E aí, com isso, o dólar sobe. E aí tu tem os dois investimentos subindo juntos, tá? Mas o que acontece? Tu tem essa dinâmica, tá? Agora tu entendeu o porquê que essa dinâmica existe. Vamos para a prática? Vamos ver como é que aconteceu mesmo na história? Olha só o seguinte. Em 2002, o dólar ele se valorizou 75% do início até o final de 2002, tá? Eu não estou falando intervalo de dias, não estou falando intervalo de semanas, estou falando intervalo de meses. Preferencialmente, melhor ainda eu olhar intervalo de anos, como eu vou te mostrar aqui. Mas em 2002, o dólar subiu 75%. Quanto que as ações caíram? Só para tu ver que o negócio é assimétrico. O que sobe no longo prazo sempre sobe mais do que aquilo que cai. Enquanto o dólar subiu 75%, as ações caíram 30%. Como, poxa, as ações estavam caindo, poxa, já caiu 30%, os investidores começam a olhar, meu Deus, esse negócio já caiu demais, o preço disso está muito baixo. E aí eles param de vender e começam a comprar mais ações porque vem, poxa, isso, eu não sei se isso vai subir ou vai cair. E aí eles compram mais ações porque vem que já caiu bastante, na esperança de que possa se valorizar. Com isso, o preço ele para de cair. Aquilo que está subindo não tem um máximo, lembra? Para queda tem um máximo, 100%. Para alta não existe um máximo.
Por isso, aquele investimento que sobe, ele não para de subir. Assim que tu enxerga, ó, 2002 o dólar subiu 75% enquanto as ações caíram mais ou menos 30%. Em 2008, o que que aconteceu? O dólar subiu 60% enquanto as ações caíram 58%. De 2011 a 2016, o dólar subiu 160% e as ações caíram 46%. Tinha como as ações caírem 160%? Não tem como. O máximo é 100%. 2020, o que está acontecendo em 2020? O dólar subindo 43%, sendo que ele chegou a subir já 46%. E as ações estão em queda de 15%, 20%. Entende? Por isso que o investimento em dólar, ele é um seguro, é um investimento seguro contra crises locais, não crises internacionais, tá? Ele é focado em crises locais. Em crises internacionais, ele também vai se valorizar? Vai. É o cenário que a gente está vendo agora. Por quê? Se tem uma crise internacional acontecendo, impactando os países do mundo todo, ou seja, tem uma pandemia que respinga no mundo todo, tem uma guerra comercial entre Estados Unidos e China, dois países com quem o Brasil tem uma relação comercial, o que que os investidores fazem? Poxa, está tendo uma interferência internacional, isso pode afetar o Brasil. Será que eu vou manter meu dinheiro investido lá? Será que eu vou continuar investindo no Brasil, no Zimbábue, na Venezuela? Claro que não. Eu vou tirar o meu dinheiro e investir nas economias mais desenvolvidas. Só que se as economias desenvolvidas estão entrando em crise, também participam desse momento, também estão sendo afetadas pela pandemia, por exemplo, também estão sendo afetadas por uma guerra comercial, o que que os investidores fazem? Em momentos de crises internacionais, eles investem, eles voltam para casa. Sabe a criança, quando ela vai aprontar, aí ela cai, ela se rala, ela torce o pé, para onde que a criança corre? Pro colo da mãe. É isso que a criança faz. Ela sai correndo pro colo da mãe. O que que os investidores fazem quando acontece um momento de crise internacional? Eles correm pro colo da mãe. Quem é a mãe dos investimentos? A mãe se chama ouro, o investimento mais antigo que existe no mundo. O ouro, ele é o melhor seguro, investimento seguro contra crises internacionais. Porque, poxa, se eu não posso manter meu dinheiro investido em países subdesenvolvidos, como o Brasil, que tem um potencial de rentabilidade maior num momento de crescimento do que o país desenvolvido, que já é muito grande, tirei de lá. Não posso colocar também em uma economia mais desenvolvida, como os Estados Unidos, China, Europa, como um todo. Poxa, porque lá também está sendo afetado. O que que acontece? Eles pegam esse dinheiro e deixam no ouro. Por quê? Com o objetivo de proteção. Deles simplesmente manterem o valor do seu dinheiro até essa recessão passar. Isso que eles fazem. Só que essa forte procura, um monte de gente querendo comprar ouro, faz com que as pessoas que têm ouro digam: opa, quer comprar? Então tá bom, mas eu não vou ter vender por R$ 300 o grama, vou ter vender por 350 o grama do ouro. Tanto que quando eu comecei a investir em ouro, lembra, a primeira vez que eu comprei, foi, eu paguei R$ 138,80 o grama. Hoje tá R$ 350 o grama do ouro. Entende? Se a gente for parar para pensar, tu já entendeu a dinâmica, né? Como que funciona com dólar, como que funciona com ouro, que são os maiores investimentos seguros que existem. Agora, olha só. Entre 2008 e 2011, o que que aconteceu? 2008 aconteceu a crise do subprime, a bolha imobiliária americana. Em 2011 começou ali, foi o maior momento de impacto daquela crise na Europa, principalmente na Grécia, lembra? Então, todo esse contexto abalou as economias desenvolvidas, abalou Estados Unidos, abalou a Europa. O que que os investidores fizeram nesse momento? Eles vieram investir no Brasil, no Zimbábue, na Venezuela? Não. Eles não vão fazer isso num momento de crise internacional. Eles não são loucos. Eles não vão investir em economias menores, mais frágeis. Eles foram correndo para o ouro. Nesse momento, o ouro se valorizou 158%. Se a gente parar para pensar, de 2017 até 2020, 2017, 2018, 2019, aconteceu o quê? Guerra comercial entre Estados Unidos e China. E está rolando ainda, tá? 17, começou lá em 17. 17, 18, 19 e 20. Se a gente for olhar o compilado de todo esse tempo, o ouro está se valorizando 183%, sendo que chegou nas máximas a se valorizar 190%, está quase nas máximas. Subiu 183%. Só em 2020 o ouro está subindo 68%,
sendo que nas máximas já chegou a subir 72%. Por quê? Por causa do medo, dos efeitos que essa pandemia pode gerar nas economias. Por quê? Porque agora fica ainda mais evidente que uma segunda onda pode acontecer. Alguns dizem que já está acontecendo. Eu não sou da área, então tecnicamente eu não sei se já está acontecendo, se pode vir a acontecer, e a partir de que estágio vai acontecer. Tu não precisa saber disso para tu conseguir estar sempre em alta, lucrando em qualquer cenário. Só precisa te expor aos investimentos de uma maneira inteligente. Tu precisa ter humildade. Tu precisa, além de olhar para rentabilidade, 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 tu olhar também para blindagem. Blindagem de forma inteligente, que tu consiga ser antifrágil. O que é antifrágil? Tu consiga lucrar nos momentos de alta, sim, mas nos momentos de caos, tu também te beneficiar. Tu também conseguir ficar tranquilo. Poxa, quantas pessoas falam comigo o seu antes e depois, que antes não conseguiam, estavam sempre nervosas, ansiosas, preocupadas, porque não sabiam, meu Deus, e se a taxa Selic subir? E se cair? E o impacto da pandemia? Se for muito ruim, se for pouco ruim? Poxa, os investidores sempre em alta, estão nem aí. Por quê? Poxa, estão aí se importando com o aspecto humanitário, sanitário, de saúde das pessoas? Claro. No que se refere a investimentos, tá tudo certo. Não estão nem aí. Por quê? Porque independente do que acontecer, eles vão estar sempre em alta. Independente do que acontecer, na sua carteira de investimentos, vão ter investimentos subindo. Mesmo que tenham investimentos, existam investimentos caindo. Vai ter investimentos subindo, eles vão vender uma parte desses investimentos que estão em alta. Seja um momento de crise, seja um momento de crescimento da economia. Eles vão vender uma parte disso, colocar o lucro no bolso e fazer o quê? Poxa, eu vou gastar esse dinheiro? Não, eles vão plantar. Como assim plantar? Eles vão pegar e comprar aquele investimento que agora está baratíssimo, está em promoção. Porque eles sabem que todos os investimentos que existem no mundo, no planeta, se comportam em ciclos. Existem momentos de alta, momentos de queda, momentos de alta, momentos de queda. Então, o que eles fazem? Eles colhem de onde a safra está boa e plantam o quê? Naqueles investimentos que estão se desvalorizando, que estão para trás. Assim, automaticamente estão sempre vendendo em alta, comprando em baixa. Sem precisar ficar acompanhando notícias, sem precisar ficar sabendo quanto que está a inflação, quanto que está a taxa Selic. Poxa, coisa chata. Ficar sempre sendo um investidor reativo, reagindo às notícias. Não faz sentido nenhum. Absolutamente nenhum sentido. O que tu precisa fazer para blindar o teu patrimônio, para tu não ser nem arranhado pelas quedas das ações, é tirar da cabeça essa ideia de investir só em ações. Mas também investir em investimentos seguros, que mais que te proteger, vão te fazer lucrar, inclusive durante as maiores crises. Poxa, Vinícius, como que tu pode falar isso? Eu posso falar porque meus alunos têm print da sua carteira para mostrar. Está lá nos meus destaques no Instagram, pode olhar lá. Resultados. Tem vários alunos mostrando seus resultados lá. Se aconteceu com ele, não é só comigo que invisto há mais tempo, que invisto há mais de 7 anos, entende? É com pessoas que começaram em 2020, pessoas que começaram em 2019, pessoas que há pouco tempo implementam o método e já conseguem esse tipo de resultado. E se eles conseguem, tu também pode. O que que tu tem de diferente? Só precisa pegar todas essas técnicas e executar, sem precisar se preocupar com o que que vai acontecer a partir de hoje, porque nem eu, nem tu, nem ninguém sabe disso. Ficar especulando, fazendo projeção, é o pior caminho. Só vai te dar uma falsa sensação de segurança, quando na verdade tudo pode acontecer. Pode vir uma segunda onda, pode passar, pode vir uma terceira onda, pode não acontecer nada, mas o fato é que se tu estiver exposto da maneira certa, tu vai conseguir estar sempre em alta. Isso, além de potencializar a tua rentabilidade, vai te dar segurança e tranquilidade para investir. O que uma parcela irrisória de quem investe tem. A maioria é capacho do seu próprio dinheiro. Mesmo tendo dinheiro, é mais capacho do que uma pessoa que tem dívidas. Cuidado para não ficar assim, senão tu vai inverter totalmente o jogo dos investimentos. Certo, gente? Se tu realmente curtiu esse vídeo, se esse conteúdo te ajudou, se fez sentido para ti, poxa, se abriu tua mente, esse conteúdo merece ser compartilhado, faz o seguinte, ó. Aqui embaixo tem algum botão de curtir, like, gostei, um coraçãozinho, alguma coisa assim. Clica nesse botão, porque assim esse vídeo vai chegar para muito mais pessoas que não teriam acesso se tu não tivesse tomando essa ação agora. Além disso, aproveita e me segue no Instagram. Meu Instagram é @marinovinicius. Tudo junto, @marinovinicius.
Marino Vinícius, tá? Porque toda quarta-feira rola uma live de perguntas e respostas no meu Instagram, às 19h27. Essa live se chama Consultoria Gratuita. Meu objetivo é realmente esse, te ajudar em pontos específicos, nas suas maiores barreiras, resolver os seus maiores obstáculos que fazem com que tu não consiga estar sempre em alta. E se tu realmente quiser ter um contato mais próximo comigo, se tu quiser receber sacadas exclusivas de forma praticamente diária, conteúdo que não vai para nenhuma outra rede social, entra no meu grupo no Telegram que se chama Galera Sempre em Alta. Para lá eu não preciso de iluminação, de microfone, de câmera, nada disso. Eu mando áudios, eu não mando vídeos. Com isso eu consigo mandar muito mais conteúdo que eu não mando para as outras redes sociais. Conteúdos da prática, do campo de batalha, que vão te destravar com certeza para tu conseguir lucrar independentemente da direção das ações, estando sempre em alta a partir de agora. Para entrar nesse grupo é muito simples, tá? 100% gratuito. Se estiver me assistindo pelo YouTube, o link está aqui embaixo na descrição. Se você está me assistindo pelo Facebook, o link vai estar nos comentários. Se estiver assistindo pelo Instagram, meu Instagram é @marinovinicius, né? Entra no meu perfil, clica no link que está lá, clica em Telegram, e aí depois disso clica em entrar no canal ou Join Channel e pronto. Está dentro da galera, sempre em alta. É isso aí, te vejo no próximo vídeo, um forte abraço e até mais.